em ação. Sete Rapo! Com seus amigos da tripulação. Anciante! Isa! Vamos lá! Isa! Começou a aventura nos mares sem fim. Para que eles voltem logo. A minha barriga tá roncando. Está escurecendo. E conforme estamos ficando, a barriga do Santiago está roncando. Olhem, são vagalumes. Tomás, acho que eles gostam da sua música. Vagalumes a cintilar, brilhem, brilhem. Essa noite vão iluminar. Brilhem, brilhem. Essa não! O vento tá soprando os vagalumes pra longe. Não! Diga olá para a Floresta dos Vagalumes. Parece mais a Floresta do Arrepio do que dos Vagalumes. Calma, os vagalumes devem estar por aqui em algum lugar, Tomás. Ítalo, Kira, alguma coisa encostou em mim. Vamos pra casa. Tomás, o que você tem que fazer é tocar o seu violão e cantar, e os vagalumes vão aparecer. Vagalumes! Meus dentes estão muito nervosos pra cantar. Tá legal, então. Eu canto e você acompanha. Agora os vagalumes apareceram. Não tá mais escuro. Escutem. Eu tô ouvindo Tomás e Lorelai cantando pros vagalumes. Eles devem estar chegando no farol. Temos que ajudar eles a cantar. Se cantarmos juntos, os vagalumes vão brilhar mais e iluminar o caminho pra casa. Cantem comigo. Poxa, meu primo. As plantas e galhos estão segurando o navio. Hã? Sim, claro. Eu sabia. A pedra tá no porão do navio. Venham. Nossa. Nossa. Por aqui, meus amigos. Mal posso esperar pra ver a pedra da vida. É absolutamente extraordinário. A bússola diz que a pedra deve estar bem aqui. Olha só. Encontramos a pedra da vida. Enseada caracola e vamos nós. Ai, mal posso esperar pra mostrar pra vocês o meu colorido lar do oscilar. Pelo diário Calavera, dá pra ver que ela é incrível. Eu nunca tinha visto cores tão brilhantes. Que lugar incrível! E é muito mais incrível pessoalmente. Já ouvi falar muito da enseada. Mal posso esperar pra ver. Caracol, caracol, enseada caracol. Caracol, caracol, enseada caracol. Sardinhas saltitantes, eu estou controlando bem meus pés. Chegamos! Acho que vou tirar um cochilo enquanto o Santiago não volta. Eita, Lasqueira! E o que eu faço? Isso! Posso usar minha música! Isso vai te animar, Lorelai! Ah, que ideia brilhante, meu incrível parceiro de aventuras! Caracol, caracol!
temos que seguir a favor do vento. Vamos lá! Vamos, amigos! Prontos pra defender! E sempre em frente! Vamos continuar! E sempre em frente! Vamos continuar! Piratas, avante! Hã? Uma moeda de ouro? Olhem! Outra moeda! E mais outra moeda! Esse deve ser o meu dia de sorte! Tomás, o Henrique está na sua direção. Pode deixar. Meus ratinhos, estão ouvindo isso? Tesouro, quem quer tesouro? É só chegar e pegar o tesouro. É bem brilhante. Vamos pegá-lo. Oh, eu não consigo nos soltar dessa rede. Ela é muito forte, até mesmo pro Faísca. O que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? Santiago! Moriloi! Olá, piratas! Precisam de ajuda? Estamos salvos! Amigos, nós temos que encontrar esse tesouro. A aventura nos espera. Piratas, avante! Bravo! Suba! Vamos à aventura! Piratas, seguindo em frente, nossa aventura vem um presente. Nossa amizade é para sempre. Acelerar! Isso é velas! Os mares vão nos unir. Somos valentes! Juntos sem pensar em desistir. Piratas, avante! Vamos, amigos! Prontos pra defender. E sempre em frente. Vamos continuar! Piratas, avante! Onda do mar, venha me ajudar. Mandou bem, Moriloi. Tubarões me mordam. Bonnie, a gente consegue te ver fazendo careta. Que porcaria! Já chega, Bonnie. Devolve pra gente os objetos piratas. Claro que não. Corvolino, me dê outro objeto. A sanfona mágica da Mariana vai forçar vocês a fazerem o que eu quiser. Rainha dos piratas, um dia eu vou ser... Com esse encanto incrível, todos vão me obedecer. Para a prancha, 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 para a prancha. Yo, ho, ho, ho! É a sanfona mágica. Eu não consigo parar de dançar. E eu não consigo parar de dançar o tchá-tchá-tchá. Tô mandando em direção à prancha, essa não. Temos que quebrar o feitiço da música. Tomás, canta uma canção. Canta, primo, canta. Pode deixar, capitão. Quebre o encanto, yo ho ho, para o oceano eu não vou. Quebre o encanto, yo ho ho, para o oceano eu não vou. Quebre o encanto, yo ho ho, para o oceano eu não vou. Quebre o encanto, yo ho ho, para o oceano eu não vou. Quebre o encanto, eu não vou. Yo ho ho, vai requebrando, requebrando. Uh-huh. Yeah, yeah, vai até o chão, vai até o chão. Essa melodia é bem legal. A festa já vai começar. Kiko, é hora de dançar. Ah, Kiko, já pode parar. Eu adorei te ver dançar, Kiko, mas é hora de parar. Eita, lasqueira. Primo, Lorelai, vem ver isso. Tá tudo bem, Tomás? Ouça isso aqui. A música que eu vou tocar vai fazer todos ouvir dançar. Hã? Todos que ouvir vão dançar. Devo dançar. Escarlata não dançar coisa nenhuma. Que feitiço mais estranho é esse? Ah!
É aquela sereia bobalhona e seus amigos com pernas. Possivelmente estão se divertindo. Que coisa terrível. Oi! Quando eu toco essa melodia... e começo a rimar, todos que a ouvem fazem tudo o que eu falar. Mas que incrível! Podemos parar de dançar agora? Sei que gostaram de dançar, então já podem descansar. Lunita! Zoom! Essa não, o Santiago também foi enfeitiçado. É agora ou nunca? Essa é por você, primo. Ah, pros meus amigos resgatar o que eu esqueci, agora eu vou lembrar. Viva! Eu sei tocar de novo. Desculpe por tanto esperar, já pode parar de dançar. Vamos resgatar o Santiago e a Lorelai. Lorelai e Santiago, como gostam de me servir? Levem o Tomás pra longe daqui. Levar o Tomás pra longe daqui. Vocês são dois grandes piratas e não servos da Escarlata. Sardinhas saltitantes, você quebrou o feitiço. Sabia que ia lembrar como tocar. Agora vamos pegar aquela concha. Deixa comigo. Escarlata! Orca, ataque! Orca, peço que pregue. Orca, obedeça! Não deixa ela fazer sua cabeça. Pegue o violão! Orca, vai comer salmão! Orca! Não sei mais o que rimar! Santiago, temos que vencer a Escarlata de uma vez por todas! Cadê minhas medusas? Eu tive uma ideia! Lorelai, corrente marinha! Tomás, toca a melodia! O Tomás tem que tocar a música mais alto! Digam mais alto! Mais alto? Que tal assim? Prestem muita atenção! Livres do feitiço estou! Peguei você, você também e você! Galinhas são bichinhos assustados! O vovô é muito corajoso! Ser corajoso é fazer o que tem que ser feito, mesmo quando estamos com medo, mas eu nunca sinto! Tomás, pode tocar a canção do Cri-Cri-Cri pra acalmar essas galinhas? Deixa comigo, vô! Cri-Cri-Cri, cra-cra-cra, batam as asas pra sorte voltar! Italasquir! A galinha me assustou e eu errei o acorde! O que está acontecendo? Estou me sentindo estranho! Não posso errar! Primo, não esqueça o que vovô nos disse. Ser corajoso é fazer o que tem que ser feito mesmo com medo. Você consegue. A galinha é minha! Tomás, agora, toca a canção. Cri, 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 cra, cra, cra. Batam as asas pra sorte voltar.